Faturou? Não. Vai, toma, toma, toma. É uma coisinha. Puxa pra cá, ou deixa pra lá. Vai. Tudo lá na frente. Tudo. Ah, o que importa é você chegar no final da música. É só o dedo. You fail. É, não é o Rio, não, é, quando eu tava tipo em 55 notas lá, eu ri, mas muito fácil lá, daí a... Desculpa! É. Daí tu ficou bugado, né? É, eu ainda sou o mestre da barca de música. Cara, eu sou um 37, como você é buscador do Zoom, cara, dá pra ver todo mundo. Não dá um dos meus problemas. Beleza, agora tu vai ter que tirar o copo da frente. Ah, tu vai jogar então? Vou botar então o Symphony of Destruction.